Ei, é sexta? Tava sentindo falta de peba? Então tome muitos, um show de peba. Tome um show de peba, Dudu. Acredite, olha lá, ó as porcarias chegando. Porcaria chegou, caiu pra dentro, né? Caiu pra dentro do condomínio numa facilidade, né? Vamos lá, uma, duas, vai saindo, pebaiada. Que festa, hein, que esses pebas fizeram. Duas que vocês viram agora aí. Vai sair com mais, viu? Foram uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete bicicletas furtadas de uma vez no condomínio, gente. Olha que loucura, olha que folga desses pebas, gente. Eu vou pra lá agora com a Revana Oliveira, que tá lá no local, ao vivo. Revana, onde isso aconteceu? Como aconteceu? Prejuízo brabo aí pros moradores e folga demais desses pebas. Isso mesmo, um prejuízo grande, principalmente porque muitas dessas bicicletas são bicicletas de ciclistas, aquelas bicicletas mais caras, provavelmente. Então a suspeita é de que essas pessoas que entraram já sabiam, né, como funcionava a entrada aqui do prédio, onde essas bicicletas ficavam. É, você me perguntou sobre o local, fica no Jardim Maria Inês. O portão do prédio, né, do condomínio, é este aqui. A gente observa nas imagens que os criminosos, eles entram e já abrem esse portão com muita facilidade, mas ele sempre fica assim, ó, trancado. Só quem tem o controle remoto que consegue abrir. Nós vamos conversar agora com o morador, que é o seu Antúlio. Ele mora aqui há 7 anos e disse que é a primeira vez que isso acontece, né? Ele está realmente inconformado com a situação, porque, claro, coloca a segurança de todos os moradores aqui do prédio em risco. Muito obrigada pela participação do senhor Antúlio. Eu agradeço a presença. O que que o senhor sabe a respeito dessa situação, né? Síndica, já começou-se a averiguar para ver se era alguém que tinha o controle, algo nesse sentido? Sim, o nosso síndico, que é o Paulo, ele já pediu uma investigação administrativa a respeito da situação. E ainda não tem indício de como aconteceu. A gente, inclusive, pelo o grupo que nós temos aqui, o grupo de WhatsApp, todos têm a mesma opinião, que nós achamos que alguma ajuda teve de algum morador aí dentro, porque como é que o camarada chega aqui na maior facilidade, como mostra no vídeo, abre o portão ali numa facilidade danada que a gente não consegue, e entra e faz o que fizeram, roubou as bicicletas da dona Rogéria, que são as mais caras, e as outras 5 bicicletas foi em dias anteriores. Já houve isso em dias anteriores e a gente realmente não sabe como está acontecendo. Essas bicicletas, elas ficavam presas ou eles tiveram que cortar alguma coisa para levar? Exatamente. Essas que foram roubadas anteontem, estavam no cadeado e eles cortaram o cadeado e conseguiram levar as bicicletas. É muito... realmente não dá para entender. É muito... No momento que aconteceu... As câmeras mostraram tudo e eu não sei por qual motivo o nosso porteiro, né, que ele tem acesso às câmeras, lá na portaria tem o computador que tem acesso a todas as câmeras, na parte interna, inclusive essa aqui da entrada, que é onde pegou toda a imagem, ele no momento, a gente não sabe qual motivo, ele realmente não viu a situação. Porque podia ter acionado a gente. Eu sou policial militar. Eu já me coloquei várias vezes à disposição. Qualquer situação que tiver aqui no meu condomínio, eu tomo atitude. No dia, eles chamaram, o pessoal da nossa polícia militar, eles vieram, atenderam e tal, mas os vagabundos, os marginais já tinham ido embora, né? Provavelmente deve ser alguém de uma quadrilha especializada em roubos de bicicletas, né? Porque são bicicletas com alto valor, né? E provavelmente por encomenda, porque eles já vieram num carro grande ali para poder colocá-las dentro com facilidade também. Tudo planejado pelos indícios. Exatamente. Tanto é que a filmagem, o carro venha, ele estaciona ali, os caras abrem o portão. Depois as bicicletas certamente foram levadas, é um aparati, né, no caso, como tem o porta-mala, mas com espaço maior, com certeza devem ter levado as bicicletas nesse veículo. A
A gente observa aqui que o morador acabou de entrar, vocês viram que é realmente pelo acionamento do portão, com o controle, né? E eles vieram no momento, não aproveitou brecha de nenhum veículo para entrar. Eles entraram realmente com algum, destravaram o portão, de algum mecanismo fizeram para isso. Branquinho, eu agradeço aqui a participação do seu Antúlio. Caso você queira fazer alguma pergunta também, estamos disponíveis. Não, na verdade, agradeço-o. Aí, Revani, eu quero fazer um apelo à polícia, para que de imediato aí comece a puxar aí, que com certeza vão chegar a esses vagabundos aí. E na hora que pegar aqui conversar com eles, que achar a Paraty aí e tudo e tal, e achar esses pebas aí, é só conversar da maneira certa que logo eles vão entregando o doce. Agora, uma coisa é fato, me dá a imagem do início quando eles chegam. Né, o portão, o motor desse tipo de portão, olha lá, vocês viram que ele passou a mão ali? Para ele ter feito aquilo ali, o portão já tinha que estar destravado, no modo manual. Para quem tem um portão desse aí, você sabe, você abre ali com a chave e deixa destravado. Ali não deu tempo dele destravar com a mão. O que, que aconteceu ali? Já estava aberto e aí ele só chega ou só abre a portinha assim, que aí fica destravado, ou só conferiu se já estava aberto. Ou seja, não se sabe quem abriu. Quem deixou aberto? Mas isso aí tá mais que óbvio que já estava destravado o portão. Já estava aberto. Agora é descobrir o que aconteceu. Valeu, Revana. Muito obrigado. Agradeço aí o pessoal e a gente fica na torcida que se descubra.